gente poder prestigiar uma pessoa que entrou nos nossos corações em 1995 e eternizou, a cigana Dara, está aqui hoje ao vivo e a cores. Eu fiquei muito honrada. Quando fiz o convite, ela disse: eu não sei se eu vou. E de repente ela chegou. Sempre um furacão, né? Gente, Teresa Seiblitz, a Dara da novela Escola de Coração, a eterna Dara, vai fazer uma dança aqui para vocês agora. E depois ela vai dançar a música que ela dançou pro Igor, né? Gente, eu vou rir, eu lembro. Quem não assistiu ainda no Google Play, tá lá, Explode Coração, vocês vão ver a cigana Dara, Teresa Seiblitz. E ela tá chegando em São Paulo aí com um espetáculo maravilhoso, depois ela vai falar mais um pouquinho disso. Então ela vai dançar o Lamento Cigano e depois com a banda Fúria Ritana. Boa noite. Queria falar que eu estou muito emocionada de estar aqui, estar vendo esse bando de mulheres de saia. Isso é maravilhoso. É as mulheres girando para um mundo melhor, para as águas do mundo que a gente está sufocando os nossos rios. É muito bonito a gente estar na casa Chico Science, que foi um cara que falou dos manguezais e da importância do meio ambiente. O meio ambiente para o povo nômade, então, ainda é mais importante, ainda mais crucial. Então é muito bom a gente estar aqui reunido. Eu convido a todas as mulheres a dançarem junto comigo, porque é isso, uma saia puxa a outra. Ale! Então, gente, com vocês ao vivo e a cores, a cigana Dara. Opcha! Explode o coração! Thank you.
Explode Coração, Teresa Seiblitz. Seiblitz. Sei. Seiblitz. Tá bom, Seiblitz. Teresa, você já está acertando algumas coisinhas, né, do novo espetáculo? Mas ele estava em cartaz no Rio de Janeiro, Carangueja. Ah, fala um pouquinho desse espetáculo pra gente, você está trazendo para São Paulo, que eu sei. É o seguinte, esse espetáculo foi a produtora aqui de São Paulo, chama Corpo Rastreado. E no ano passado eu estive aqui no festival chamado Farofa, mostrando o processo dessa peça. E aí nesse mesmo momento a gente fez o edital pro Sesc do Rio e ganhamos e montamos lá. Mas agora eu quero viajar com a peça pelo tempo, pelo Brasil todo. E foi a peça que eu escrevi a partir da minha experiência no Manguezal, quando eu gravei Renascer, que está fazendo 30 anos esse ano e está tendo um remake. Então é um universo assim. Na verdade, quando eu escrevi a peça, eu escrevi em 2015. Eu não sabia que a novela ia ser regravada. Mas o Manguezal é um bioma que me tocou muito. E aí eu escrevi essa peça que chama Carangueja, porque também fala dessa perspectiva da mulher, né? Das fêmeas. Muito bem, logo logo aqui em São Paulo, hein? Assim que tiver tudo acertado, a gente divulga, ok? Ela vai descansar um pouquinho enquanto a banda vai se preparar, porque ela vai dançar a música que ela dançou pro Cigano Igor. Entrei em contato com ele também, viu? Viu? Mas ele não pôde comparecer porque estava com outro trabalho já. Então não deu, porque eu ia pôr os dois aqui no palco. Mas, bom, vamos lá então. A banda vai se preparar. Vou soltar uma música para fazer um bailão agora com vocês. Até o Fúria se arrumar. E a gente volta com a nossa Cigana Dara.